Eleições 2020. De frente com elas. Hoje recebemos Luiz Lima, do PSL. E para entrevistar o candidato, as estrelas da comunicação da Rádio Tupi, as vozes consagradas do rádio brasileiro, Isabelle Benito e Cidinha Campos. E a primeira pergunta para o candidato hoje será da Cidinha Campos. Senhor Luiz Eduardo Carneiro da Silva de Souza Lima. O nome é grande, mas a biografia é curta. O senhor praticamente não fez nada até hoje. O senhor é vitorioso em algumas competições de natação. O senhor foi secretário de esportes no governo Temer, mas um ano, e agora é deputado federal por um ano. Isso qualifica? Fala muito mal de todo mundo, o senhor, o tempo inteiro. Eu vejo a sua campanha e vejo o Witzel. O senhor é bolsonarista, armamentista, moralista, desconhecido, nunca administrou nada. Como é que o senhor vai pegar uma cidade como o Rio de Janeiro, com tantas coisas que a gente precisa? O Rio está destruído. O Rio está destruído. É, aumentou a pobreza, aumentou a dívida, queda na arrecadação. Esta biografia o qualifica para ser prefeito do Rio de Janeiro? Cidinha, obrigado pelo convite, obrigado a Tupi, obrigado Isabelle. Cidinha, e eu entendo essa sua pergunta, essa sua preocupação. O Rio de Janeiro é uma cidade destruída ao longo dos anos, assim como o governo do Estado. Pessoas irresponsáveis, temerárias, fazendo uma política partidária e não de Estado. A minha história é uma história de um cidadão. Nasci em Campo Grande, me tornei atleta olímpico de natação. Para se tornar um atleta olímpico, você tem que ter muita disciplina. Você tem que nascer com um certo talento, você tem que ter pais te apoiando. Minha mãe é pernambucana de Limoeiro, meu pai é paulistano. E graças a Deus, eu sempre tive a felicidade de me cercar de pessoas muito boas. Fui atleta da seleção dos 16 aos 32 anos, conheci mais de 50 países no mundo, morei em Melbourne, na Austrália, tive uma formação plural, enxergando pessoas na frente de partidos. Estudei em colégio católico, estudei em colégio judeu, morei com uma família muçulmana em Melbourne e me tornei, após 16 anos de seleção, um professor de educação física na praia de Copacabana. Organizo eventos esportivos e, por obra do destino, me tornei secretário nacional após o impeachment da presidente Dilma. E quando eu recebi esse convite, foi um convite do então ministro Leonardo Pisciani, que eu não conhecia pessoalmente, eu falei com a minha mãe, eu sou muito ligado à minha mãe, sou filho único. Falei, mãe, eu fui convidado para dirigir a maior secretaria do Ministério do Esporte, 800 milhões de investimento. Será que eu devo aceitar? Minha mãe falou, filho, você sempre teve bom senso, você é realizado pessoalmente, profissionalmente. Cheguei a ter 300 alunos em Copacabana, continuo dando aula segunda e sábado. E graças a Deus eu aceitei esse desafio, Cidinha. Eu me tornei gestor de uma unidade gestora em Brasília, de uma secretaria que fazia uma política nacional esportiva, de infraestrutura, convênios, programa Bolsa Atleta. Realizei tomadas de contas especial na qual pessoas tiveram que responder pelos seus atos. Ai, Mar, tá bom. É que a pergunta foi forte. Você quer fazer uma Quero sim. O senhor parece ter uma família maravilhosa, ser um bom filho, mas isso não resolve para a prefeitura. Cidinha. O senhor não tem. Ah, desculpa. Outro desculpa, dia eu interrompi e me deram bronca, desculpa, então não me interrompa. Desculpa. O senhor não tem uma história. O senhor entrou na política e em um ano trocou 4 partidos. O senhor não acredita na política. É o discurso do Witzel, que atacava todo mundo e dizia que todos não prestavam, ele era o bom. E mostrava a mãe, o tio, não sei o quê, o diploma, a profissão de juiz. É isso? A sua biografia é isso? O senhor é um bom filho? Isso não basta. Cidinha, eu saí da secretaria, inclusive, com muito bons olhos. O meu papel, eu me tornei o primeiro professor de educação física e primeiro atleta secretário nacional. Nós precisamos trazer pessoas para a política, cidadãos com bom senso.
Então, quando eu me tornei secretário, posteriormente eu fui convidado a me tornar um deputado federal, aceitei o desafio, tive 115 mil votos, tive muitos votos no interior do estado e sou uma pessoa capaz de aprender e a ouvir. Tenho uma formação sim de professor e tenho uma formação de vida que se eu não acreditasse que eu poderia ser útil, e falando Wilson Witzel, eu fui o primeiro deputado federal a encaminhar um ofício para o Ministério Público Estadual e Tribunal de Contas do Estado, pedindo avaliação dos contratos emergenciais feitos sem licitação. A Marta disse a mesma coisa, desculpa. É, mas isso eu sou um deputado federal, a Marta é estadual. É. Então eu fui o primeiro deputado federal. E antes do Wilson Witzel assumir em 2018, vocês podem pesquisar, a minha indignação em relação à falta de tecnicidade dos seus secretários. Tempo esgotado, candidato. Isabelle, sua primeira pergunta. Bom dia, candidato. Obrigada bom pela dia, presença. Isabelle. Cidinha Campos, bom dia. Bom dia. É armamentista de fala doce, não? E sétimo colocado nas últimas pesquisas, com 3%, senhor Luiz Lima, do PSL. A minha pergunta é a seguinte: já vimos esse filme, já vimos o discurso, a família, e que não se projetou em políticas públicas, e já vimos também uma carreira de outros candidatos com o mesmo perfil, sem qualquer chance de chegar a um segundo turno e já costurando alianças para o segundo e também cargos diante do novo executivo. O senhor já está fazendo isso? Não, Isabelle, eu estou tendo a total liberdade e a minha primeira exigência quando eu fui convidado, porque na primeira vista eu gostaria de terminar o meu mandato de deputado federal. Eu entendo a preocupação da Cidinha, é uma preocupação natural. Em relação ao que aconteceu, quando me comparam com o Wilson Witzel, o trauma foi muito grande. Eu também entendo, mas eu entendo que eu não vou sair do meu equilíbrio emocional. Isabelle, eu não fico incomodado. Por exemplo, a Cidinha, ela me fez uma pergunta, né? E eu fiquei até, não surpreso, mas eu fiquei assim sentindo de alguma forma que a pergunta da Cidinha reflete algumas. Então, em relação a cargos do governo, se eu não pôr e convidar pessoas técnicas para ocuparem secretarias, autarquias, em empresas municipais capazes de fazer realmente aquela política pública definida como objetivo, realmente, Isabelle, não tem por que eu me candidatar. A minha coligação, a princípio, eu seria candidato somente com o PSL, o PSD se aproximou através do Portinho, que se tornou, sei lá, senador, infelizmente, devido ao falecimento do nosso senador Harold, mas o Portinho se aproximou, o Hugo Leal se abdicou da sua candidatura. Eu, a princípio, até falei com o Portinho: Portinho, eu só aceito o PSD se você vier como meu vice. E aí apresentaram três outros candidatos. Portinho não tinha se descompatibilizado, ele trabalhava para o deputado Hugo Leal. E aí o Fernando Veloso me foi apresentado. Tive uma empatia com ele, é muito importante você ter empatia com as pessoas e confiança. O Fernando Veloso foi delegado da Polícia Civil, foi chefe da Polícia Civil, e ele se tornou o meu vice. Então, Isabelle, mais uma vez, a vida me reserva uma janela de oportunidade. Eu estou com 42 anos, estou disposto, estou com vigor, e eu aceitei. Mas você não me respondeu a pergunta. Ah, então volta, desculpa, a pergunta, Isabelle. É, você aceitaria um cargo no próximo governo, apesar de ser deputado? Ah, não! Não, por exemplo, aceitaria? Por exemplo, eu como deputado federal... É, você voltaria a ser deputado, não aceitaria nenhuma aliança no Rio de Janeiro e teria um cargo. Não, em hipótese alguma. Por exemplo, quando o PSL lançou a minha candidatura, a nossa reunião é porque não houve consenso em ser vice do Eduardo ou vice do Crivella. Os convites, eles aconteceram. Caso eu vá para o segundo turno, eu não posso, é difícil na política falar isso, mas no caso do Crivella, por exemplo, eu ando nas ruas e a insatisfação das pessoas é muito grande, e a minha como carioca também. A Cidinha foi deputada estadual, muitas das vezes ela lutou para fazer algo e ela não conseguiu, mas as pessoas enxergavam na Cidinha. Sim, desculpa, mas eu consegui. Não, conseguiu fazer 100%, Cidinha? Não, ninguém faz 100%. Ninguém faz 100%, mas se as pessoas enxergam que a pessoa está tentando e está se dedicando,
as pessoas têm uma visão diferente. O problema é que a gente não enxergou essas tentativas no atual governo. Esse programa é bom? Eu não gosto muito de fazer debate assim, não, mas porque não pode o pau comer, a gente tem que fazer a pergunta direta e tal. Não é minha praia. Mas há uma dicotomia entre o senhor aqui, físico, e o senhor lá na televisão. Um senhor grita. Não grito. Não, mas o senhor manda gritar pelo senhor. Manda. É todo mundo bandido, ninguém presta. Olha o que ele fez, o que ela fez. E aqui eu sou tão mansinho, eu não sei quem é o verdadeiro. É o que tá aqui ou o que tá lá? Cidinha, é que você me conhece há pouco tempo, né? Pois é, olha que mansinho. Muito, muito pouco tempo. Se você achar um meu destrutivo e antecipando ou condenando alguém antes dele ser condenado, você me mostra. A minha maior preocupação, a gente, é claro que hoje eu sou um candidato e tenho uma pessoa fazendo um programa político. A minha maior preocupação é frear essas pessoas, porque eu não quero ser destrutivo, eu quero ser construtivo. Tudo que foi mostrado foi real. Tudo que foi mostrado foi real. Eu nunca fui um temerário. Tanto que eu me tornei o primeiro congressista de novo mandato a ter um projeto de lei aprovado. E você sabe quem foi a relatora do meu projeto? Uma alteração na Lei Maria da Penha? A Érica Cocai. Eu consegui a assinatura de todos os partidos. Todos os partidos. Foi feito um requerimento de urgência em março do ano passado. E eu fui o primeiro congressista entre 513 deputados e 81 senadores. Eu gosto de me comunicar. Cidinha, eu trabalho em Copacabana. Eu tenho alunos que são de esquerda, de direita, que são negros, que são brancos, são católicos, são evangélicos. Pessoas, eu sou treinador de 300 pessoas em Copacabana. Então, eu sem querer em Copacabana, e Copacabana me deu essa oportunidade, como eu falei aqui no início, de enxergar pessoas na frente de partidos. Eu consigo enxergar coisas boas em você, muito boas. Você é uma pessoa destemida, corajosa. E embora nós pensamos diferentes em alguns modos, a gente tem muito mais convergência pelo Rio de Janeiro do que a gente pode imaginar. Cidinha, que é contra. Olha, eu não estou identificando o senhor com a pessoa. O senhor não consegue controlar a sua campanha? Vai controlar o Rio? O senhor diz que não... As pessoas não obedecem, então dizem, esse é ladrão, aquele é vagabundo, o outro é não sei o quê, no seu programa. Não, e o senhor não manda mudar o seu programa? E o senhor vai controlar o Rio? Nunca foi feito isso no meu programa. O quê? Nunca. Seu programa é o mais... Eu tô acabando, tô no meu período, ele que intercedeu. O senhor tem o programa mais agressivo... eleitoral mais agressivo de toda a campanha. E aqui o senhor é uma gentileza. Cidinha, não combina. Cidinha, o meu programa ele não é agressivo. Talvez ele esteja parecendo ser agressivo porque eu estou subindo as pesquisas. Porque se você vê... Não, porque tem... Cidinha, porque tem pedidos de outros candidatos, até de direito de resposta, eles não ganharam nenhum até hoje. Nenhum. Você não vai me ver, Cidinha, destratando alguém sem motivo. Dificilmente eu destrato alguém. Você pega os meus discursos em plenário, pode pegar todos, estão todos gravados na Câmara. Eu nunca ofendi ninguém. Eu nunca fui temerário com ninguém. Benedita é minha parceira na Comissão de Cultura. Pergunta para Benedita se eu faltei alguma vez respeito com ela. Eu tenho divergências políticas enormes. Pergunta pro Freixo, pergunta pro Glauber, pergunta para deputados que estão no oposto de ideologia. Cidinha, eu tenho 42 anos, eu aceitei esse desafio porque quando eu chegar nos 90, que meu mapa astral disse que eu vou chegar pelo menos aos 90 anos. Tempo esgotado, candidato, eu gostaria de pedir que Márcia. Nem o candidato, nem os entrevistadores façam interrupções durante a fala de cada um. Isabelle, sua segunda pergunta. Eu tô na minha, mas vou continuar no tiro, porrada e bomba. Sim. O senhor tem prometido levar segurança presente para os bairros do Rio de Janeiro. Sim. Mas, candidato, eu vou te falar, esse é um programa do Estado. Como que a prefeitura pretende fazer isso? De que forma? É novidade? Vai inovar o segurança presente? E é um programa de sucesso, Isabelle. Os bairros que eu visito e que teve esse programa, iniciado há alguns anos, a população gosta muito. A Guarda Municipal, nós temos 7.300 homens.
7.300 homens que também podem ser aproveitados no Segurança Presente. E daí vem o nosso plano, né, o nosso projeto dentro do plano de governo, que você citou, falando que eu sou armamentista, né? Eu não tenho porte de arma, não tenho posse de arma, mas eu tenho a noção, baseado em outras capitais do mundo, da qual polícias municipais, seria a guarda municipal, se tiver parte do seu efetivo, né? Claro que quando o guarda municipal entrou para ser guarda municipal, o concurso estava ali dizendo que ele não faria uso de arma. Mas se a gente tiver 20% desses guardas municipais, e muitos guardas municipais desejam isso, tiverem o porte de arma, tiver o uso da arma fazendo a segurança e bem treinados, tem que ser super bem treinados, porque até segurança de banco hoje tem arma e é muito pouco treinado. Ele vai ser muito bem aproveitado e trabalhando junto com a polícia militar, vai melhorar muito esse tipo de serviço nos bairros. Isso é o Segurança Presente? Isso é a guarda no Segurança Presente? A guarda municipal pode trabalhar e pode trabalhar junto, 1.500 homens trabalhando junto com a polícia militar, 1.500 guardas municipais, mais ou menos 3 batalhões da polícia. Você atirou na cabecinha também? Não, de forma alguma. Tanto que eu gravei um vídeo para o Witzel no início de 2019, do governo dele. Não é com tiro na cabecinha que você resolve o problema da segurança, não. A gente tem um problema muito, muito mais grave que a habitação. Se você entrar ali na Roquete Pinto, por exemplo, ali no Complexo da Maré, é impossível você levar segurança e levar qualquer tipo de benefício se as pessoas vivem numa qualidade de vida muito ruim. Então, o problema habitacional é o problema mais grave do nosso município. Eu não tenho dúvida disso. Você ainda tem mais um tempinho para a sua resposta. Não, então é isso, Isabelle. Eu gostaria de passar para vocês duas, Cidinha e Isabelle. Eu não tenho obsessão pela vitória, Cidinha. Longe disso. O que Deus quiser, o que o leitor quiser... Eu me assusto em alguns momentos com a missão que é me dada, mas eu não sou obcecado pela vitória, Cidinha, não. Cidinha, então, fica certo disso. Pergunta, a Cidinha Campos vai falar. É o seguinte, o senhor falou agora para a Isabelle que 20% dos policiais, dos guardas municipais vão usar as armas. E os outros 80% vão morrer, porque... Não, vão morrer. Vão morrer. Porque a população, os bandidos, não sabe quem está armado e quem não está. Se 20% usa e 80% não, é uma morte generalizada, mas não é isso. Sua carta de despedida da Secretaria de Esportes de Alto Rendimento, o senhor afirma a insatisfação com o cenário político e impotência para tomar decisões. O senhor era secretário, diz que era impotente para tomar decisões. Como prefeito, essa impotência de tomar decisões não fica mais grave? Cidinha, quando você chega em Brasília, e eu cheguei como um cidadão, como professor, um ex-atleta olímpico, as pessoas me dizem que merecem muito por eu ser ex-atleta, né? Ex-nadador olímpico, as pessoas pensam que é fácil se tornar um atleta olímpico, ainda mais no esporte individual, é muito difícil. E quando a gente chega em Brasília, a gente quer mudar tudo muito rápido, a gente fica muito ansioso, né? E eu era muito presente no Congresso Nacional em razão à mudança das políticas públicas voltadas para o esporte no Brasil. E eu fiquei 12 meses. E tive uma passagem muito bacana, tanto que eu fui indicado pelo Ministério da Defesa, através do Major Denícolo, para me tornar um deputado federal. E fui abraçado por amigos de infância no Estado, principalmente na região serrana, onde viram em mim a possibilidade de me tornar um político. E eu demorei um pouquinho para entender isso, que eu poderia, sim, me tornar também. A gente não nasceu para fazer apenas uma coisa na nossa vida, né, Cidinha? A gente pode fazer várias coisas. E quando eu pedi demissão, foi pedida demissão porque estavam tirando a minha liberdade de ação. Nunca me pediram para fazer nada de errado. Eu fui gestor de uma unidade gestora. Se eu tivesse feito alguma coisa errada, eu já estaria sendo punido pelo Tribunal de Contas da União, pela Controladoria Geral da União. E até as minhas passagens para Brasília, todas eu pagava. Todas eu pagava, eu comprava super adiantado. Tive sempre uma enorme preocupação com isso. Então, quando eu me despedi, eu dei um abraço, agradeci a oportunidade e voltei para o Rio. Não falei mal. E toquei minha vida. E voltei a dar aula em Copacabana, como eu sempre dei. Quem fala mal... Ele ainda tem 30 segundos, Cidinha. Então é isso, Cidinha. Eu desempenhei o meu papel de forma muito correta, com programas em relação ao benefício do esporte, acreditando que o esporte é um pilar da educação. Conheci, por exemplo, o interior do Paraná, em Cascavel,
melhor política pública educacional. Está bem que tem muita riqueza por causa dos grãos, por causa do agronegócio, mas eu gostaria muito de ver aqui no município do Rio de Janeiro. Cada vez me surpreende mais a sua apatia no falar, a sua... Sabe, me constrange isso. Por que o senhor agride tanto, o seu programa agride tanto as pessoas? O senhor não explica, o senhor foi para Cascavel, o senhor foi para Marlborough, o senhor foi para tal lugar. O senhor foi para Maré, o senhor foi para Rocinha, o senhor foi para... É isso que interessa ao Rio de Janeiro. Então me pergunte. O que o senhor fez? Só lembrando, nós não estamos num debate, sim numa entrevista com perguntas e respostas. Vamos, por favor, respeitar. O que o senhor já fez pela Rocinha, pela Maré, pelas favelas do Rio de Janeiro? Nada. O que eu fiz? Há pouco teve o marco do saneamento. Eu fui favorável. Eu fui favorável ao marco do saneamento como deputado federal. E como deputado federal, eu legislei não só pelo município do Rio de Janeiro, mas pelos 92 municípios. Então, se você vê a minha pauta de votação, se você vê os meus discursos, se você vê a minha política pública durante o meu mandato, eu digo que eu fui um deputado positivo. Visitei o Rio de Janeiro, de Paquetá a Sepetiba. Visitei, mas eu sou um cidadão. Cidinha, esse seu discurso, esse modo de falar é o mesmo dos mesmos e velhos políticos que impedem pessoas novas de entrar para a política. Eu sou um cidadão comum, autônomo, que dá aula na praia, que chega cedo, que cata o lixo, que fica preocupado com a preservação do meio ambiente, que fica preocupado com as pessoas. 20% dos meus alunos nunca pagaram nada. Eu, como cidadão e como atleta, sempre fiz e sempre tentei fazer o melhor para a minha cidade, que estava ao meu alcance. Obrigada, candidato. Sua última pergunta, Isabelle. Como cidadão, como atleta, a gente também tem a nossa cidadania, a gente também é comunicadora, mas a gente está falando político, né? Então, eu tinha até minha pergunta, mas vou pegar o gancho aqui da minha colega. E como deputado, falou de velha política e tudo mais, mas você seguiu esse mesmo ranço. Você foi eleito deputado, 115 mil pessoas acreditaram em você e na primeira oportunidade tu pulou do barco. Tu pulou do barco da secretaria. Como que garantir que um prefeito assuma uma cidade tão complicada como essa do Rio de Janeiro sem ter algo tão concreto, principalmente com projetos e com tudo mais, candidato? Isabelle, eu nunca pulei do barco, né? Eu me tornei secretário nacional de esporte em 2016, após o impeachment da presidente Dilma, fui convidado, aceitei esse desafio e no meio de 2017 eu pedi demissão e sem ambição política. Eu nunca imaginei que eu me tornaria um deputado federal, nunca imaginei. A gente teve uma janela de renovação política em 2018 com a candidatura do presidente Jair Bolsonaro, que a última janela nesse sentido foi com o Brizola no início dos anos 80. E que também possibilitou pessoas jovens e pessoas que não viviam política de entrar para a política. Então, 40 anos depois, surge essa oportunidade e eu me torno um professor, uma pessoa que nunca tinha vivido política e me tornar um deputado federal. E me tornei um deputado federal, fui o 10º deputado no ranking dos políticos, entre 500, no ranking de congressistas, fiquei na 10ª posição em 2019, em relação à participação, em relação a projetos de leis, em relação a participação em comissões, em faltas, em controle de gastos de gabinete. Então, a minha passagem como deputado federal, ela foi bastante, eu me sinto muito confortável. E eu não pulei do barco. O partido tinha que indicar, surgiu essa oportunidade de indicar um candidato e eu fui o escolhido e aceitei o desafio. Então, eu continuo trabalhando pelo Rio de Janeiro, pro Rio de Janeiro e pro nosso país. Então, estão tentando devassar a minha vida. Procurem o que quiser. Se encontrarem alguma coisa de errado, me avisem. Qual é o projeto seu, efetivo na prática, para o povo carioca? O projeto para o Rio de Janeiro. Hoje, o município do Rio... Não, o que você Rio... fez. O que eu fiz... Nesse tempo agora de... Para o Rio de Janeiro. Eu acho que o que foi mais marcante foi a alteração na Lei Maria da Penha, que foi um projeto de lei que alterou. Hoje, a mulher agredida, ela pode solicitar o divórcio imediatamente ao juiz da Maria da Penha, porque ele tem
duas responsabilidades, civil e criminal. E isso foi uma pauta nacional e que teve muita repercussão. Então, em dezembro de 2019, foi sancionada pelo presidente Bolsonaro, já é lei. Então, a mulher de norte a sul, leste a oeste, de todo o país, agredida, ela já, e é comprovada, ela já pode solicitar o divórcio imediatamente. E isso desburocratiza uma série de outras consequências do divórcio. Partilha de bens, pensão, guarda dos filhos. E isso foi uma satisfação para mim muito grande, com 6 meses ter tido um projeto de lei aprovado. E a outra é a limitação dos juízes plantonistas, que já foi aprovado na CCJ e já está prestes a ter a votação em plenário na Câmara e no Senado. Então, basta pesquisar, pode pesquisar. Como eu falei aqui para a Cidinha e para você, Isabelle, não tem obsessão pelo poder. Se eu for o escolhido... Desculpa. Temos mais algum tempo, encerramos. Bom, agradeço ao candidato Luiz Lima, do PSL, mas você tem agora, na conclusão dessa entrevista, 3 minutos para responder por que o voto do Rio, você merece o voto do Rio para ser prefeito. Bom, Márcia, é difícil eu falar por que eu mereço. Eu quero dizer e pedir para as pessoas, pesquisem os 14 candidatos, procurem saber a história de cada um. História é muito mais importante do que discurso. Como eu sempre pensei na política, nós temos que cercar de pessoas boas, pessoas competentes, escolher as melhores pessoas para ocuparem os cargos. Na verdade, um prefeito sozinho, ele não vai governar um município do tamanho do Rio de Janeiro, com 8 subprefeituras, com 10 áreas programáticas de saúde, com 1.542 escolas. Se o prefeito visitar cada escola por dia, acaba o mandato, ele não visitou todas. Então, a obrigação do prefeito é ser um gestor de pessoas. É escolher pessoas capacitadas. O município do Rio de Janeiro é um município plural. É um município que respira cultura, que respira eventos, que respira inovação, que respira oportunidades. Nós precisamos fazer o melhor pelo município. Eu carrego comigo o espírito de atleta olímpico. Eu entendo que mesmo num esporte individual ninguém vence sozinho. Mas eu gostaria de deixar o eleitor super à vontade. Escolha o melhor para o Rio de Janeiro. Escolha aquele candidato que se identifica mais com você. Procure saber quem é o vice-prefeito, que é muito importante. A gente tem casos aí, não só de saúde, mas de outros problemas e que o vice-prefeito pode assumir. Então, tem muito prefeito com um vice placebo, um vice que não representa aquilo que o carioca quer. Então, independentemente de ideologia política, escolha aquele candidato com compromisso, com honestidade, com transparência. O pior mal do nosso Brasil é a corrupção. Se a gente estivesse num estado menos corrupto, mais acessível, mais transparente, certamente, seja a ideologia política que for, nós estaríamos vivendo um país muito melhor. Nós temos hoje no Rio de Janeiro 1,5 milhão de pessoas vivendo em comunidades carentes. Tem muitos cariocas vivendo em situação de rua. É muito doloroso, é obrigação do município cadastrar essas pessoas, saber por que elas estão ali e cuidar do ordenamento público. E sou a favor do carnaval, adoro carnaval, desfilo com a minha mulher, sou casado desde os 19 anos, sou 42. O carnaval, junto com o futebol, é a essência do carioca, é o que a gente faz de melhor. Então eu entendo, não só adoro o carnaval, eu entendo que o carnaval também é um dos pontos chaves para a gente levantar o nosso município, junto com o ordenamento público, incentivo à geração de renda, o cooperativismo, lixo. Nosso problema é o lixo, é o novo petróleo, a gente tem que rever a questão do lixo. É isso, Márcia, e eu deixo com o eleitor que no dia 15 de novembro a gente faça a melhor escolha. Tá certo, candidato Luiz Lima, do PSL, muito obrigada pela sua participação. Isabelle Benito, obrigada pela participação de hoje. Em 1 minuto você volta no programa, Isabelle Benito. A gente volta com o dedo na cara hoje. Cidinha Campos, obrigada pela sua participação. Lembrando que você está de volta com a gente 1 da tarde no Cidinha Livre. Eu sei.